Viu as mensagens? Vão fazer de novo hoje. Não. Por favor. É o aniversário de morte da minha mãe. Eu só quero esquecer. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Quem vai? Eu vou. Não pode segurar por mais de 90 segundos, entendeu? O que acontece depois disso? Fale comigo! Fale comigo! Vão querer ficar. Acende a vela pra abrir o portal. E apaga pra fechar. Põe a mão nela. E agora diz... Fale comigo. Fale comigo. Como foi segurar na mão? Foi incrível. Dava pra ver e sentir tudo do outro lado. Eu senti a minha mãe. Ela queria falar comigo. Mamãe... Estou aqui. Ainda estão vendo coisas? Como assim vendo coisas? E se a gente abriu o portal, mas não fechou? Meu Deus, eles seguiram a gente! Deixei você entrar. Eles não vão parar. Eles nunca vão parar! Eles gostam de vocês.